Vai. Vovó. Não. Como é o nome de minha tia Roberta e minha vovó. É vovó Nalvinha e também é Dudinha. E também Marinalva FC. E tia de novo. Não. Ó, tia Roberta de novo. E minha. E também. E quando é que você vai visitar ela? Vovó. Fala que vai no final do ano. Vovó não.